Olá pessoal, aqui é o professor Marquinhos de História da Oficina do Estudante. Aqui agora a segunda parte, ou seja, o segundo vídeo sobre as Olimpíadas, já que agora em 2012 temos os Jogos Olímpicos aí mais ou menos no meio do ano. Essa segunda parte traz uma pequenina análise sobre os Jogos Olímpicos contemporâneos, que na verdade tem início em 1896 com a postura, ou vamos dizer, com a proposta do Barão de Coubertin, o Pierre de Coubertin, que praticamente aí dá início aos Jogos Olímpicos da Era Moderna, ou melhor dizendo, da Era Contemporânea. 1896 é reeditado os Jogos Olímpicos na Grécia, em Atenas. E essa reedição do século XIX, portanto 1896, esta reedição, ela traz características muito diferentes e muito distintas do que a gente viu no primeiro vídeo relacionado aos Jogos na Grécia Antiga. As principais mudanças, as principais novidades estão principalmente no cunho e na ideia nacionalista do século XIX, coisa que não existia ainda em relação às cidades gregas. A ideia na antiguidade de polis é uma coisa, a ideia do Estado-nação e o nacionalismo do século XIX é bastante diferente. Então essa é uma primeira diferença. As Olimpíadas do século XIX, elas vêm imbuídas de sentimento nacionalista. Outra coisa interessante de se pensar é que aqui no século XIX, a gente também já está num mundo, e principalmente numa Europa, industrializada. E isso, de certo modo, influencia na maneira como as pessoas, ou os homens, enxergam o seu próprio corpo. O que significa isso? Significa que a ideia de corpo máquina, o corpo que faz, o corpo que produz, o corpo que quebra recordes, o corpo, que quebra índices, que está sempre no limite, isso é incorporado aos Jogos Olímpicos do século XIX. Não é à toa que estamos no século XIX da máquina, da indústria, da segunda revolução industrial. Repetindo, isso aparece também na visão que os homens têm sobre o seu próprio corpo, um corpo que não pode falhar, um corpo que não pode errar, ou seja, o homem máquina, o que é muito interessante, porque as Olimpíadas do século XIX trazem uma noção de esporte que é diferente da noção de saúde. O atleta de altíssimo nível nem sempre é saudável, mas ele quebra recordes, ele quebra índices, ele produz, é o desempenho, a performance, a máquina, tá certo? Além disso, nós temos a participação do Estado, a quantidade de atletas que servem o Estado e que se tornam quase uma propriedade desse mesmo Estado. Atletas que são criados pelo governo, atletas que são educados pelo Estado para que esse mesmo atleta defenda esse país ou essa nação nos Jogos Olímpicos. E uma outra coisa que não pode deixar de ser dita é que o quadro de medalhas nos Jogos Olímpicos normalmente reproduz a condição econômica e a ideia ou não de potência dessas mesmas nações. Um país que vence as Olimpíadas também é visto como potência. Nesse ponto, se assemelha um pouquinho aos Jogos da Antiguidade. Em que sentido? Os Jogos Olímpicos representando poder. Tudo bem? É isso aí e até a próxima. Valeu!